muita gente já curtindo o som do Michel Teló, um bocado de casalzinho, tá vendo? Sabe o que hoje eu tô até parecido com o Michel, né? Mas nem tô de casalzinho assim, eu tô sozinho aqui curtindo, mas do meu lado tem um bocado de fã do Michel. Tudo fã, não é? Tudo fã. Amam o Michel. Por que esse amor tão grande assim? Porque ele é ótimo, adoro as músicas dele, são maravilhosas, os sucessos dele são ótimos. Tá curtindo o show? Muito, maravilhoso, super animado. Ele sabe cantar essa música aí? São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Obrigado, meninas. Diego, e aí? Tá sozinho ou tá no casalzinho também? É com você, Diegão. Mais música, Michel Teló ao vivo, direto de São Francisco do Conde. Vamos ouvir mais. E braseiro que fornalha, nenhum pé de plantação, não falta água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Não falta água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Até mesmo a asa branca bateu asas do sertão. Então eu disse adeus sozinha, leva comigo meu coração. Então eu disse adeus sozinha, leva comigo meu coração. Mais um forrozinho, vamos assim, ó. Que falta eu sinto de ver, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do jeito assim, e alegre o meu viver. Quero ouvir vocês cantando comigo, vamos juntos, quer poder, vá. Que falta eu sinto de... Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim, então só... Canta na boca pra levar. Que acabe o meu sofrer. Só dá a mim o meu jeito assim e alegre o meu viver. Aí, sanfoneiro, chega aí, vamos tocar mais uma moda aí, sanfoneiro. Vamos juntos? Vamos lá.
Muita coisa boa. Agora a gente vai para onde? Para Camaçari. Juca, o que é que tá acontecendo por aí? Se intrometeu, hein? Olha, Diego, coisa boa mesmo, que bonita, que bela homenagem aí, né, do Michel Teló ao Luiz Gonzaga, o rei do Baião. A gente está no centenário dele, que completaria 100 anos se estivesse vivo. Estou com Asa Branca, um dos maiores sucessos de Luiz Gonzaga. Agora a gente está de volta a Camaçari. Eu estou aqui com o Bira Chinelli, ele é coordenador aqui desse Cama Forró, dessa grande festa, já está virando tradição no forró do interior da Bahia. Bira, terceiro e último dia, já dá para ter um balanço aí dessa festa? Já, eu acho que é um balanço bastante positivo. Tudo que a prefeitura planejou, a partir da estrutura, a partir da segurança, enfim, a grade está sendo a contento, está sendo bem aceito pela população. Foi uma correção que nós fizemos na arrumação esse ano do espaço, para que fosse dada mais oportunidade, não só as pessoas que vieram esse ano dançar, como a questão das atrações, né? E o público, né? Assim, a expectativa era que recebesse pelo menos 100 mil pessoas por cada noite, né? Eu vejo que tá lotado, né? Hoje mesmo, a última noite, muita gente aqui. A chuva deu uma trégua, ajudou também hoje, né? Porque parece que ontem, anteontem, choveu um pouquinho. Mas São Pedro, esse ano, São Pedro estava do lado da gente. E fez com que isso também, a festa ficasse mais brilhante, né? As pessoas vieram em paz. Não só as pessoas de Camaçari, como as pessoas de outros estados. Enfim, eu acho que todo mundo viu a mensagem e veio esse ano dentro de uma arrumação bem melhor para acomodar mais pessoas esse ano, né? E as atrações sensacionais, né, Bira? A gente vai ter hoje o forrozeiro Adamário Coelho, né, forrozeiro do Brasil. Quer dizer, mais de 40 atrações, é isso mesmo? Não, são mais de 60, são uma média de 65 atrações. Porque nós temos 3 áreas de festa aqui, que é o palco principal, no meio nós temos o espaço das quadrilhas, e no final que tem um carro-machão, que lá se passaram Menina Faceira, Carlos Espita, várias atrações também, como Cacau com Leite. Enfim, eu acho que a programação foi aceita, porque antes disso aí a gente faz uma pesquisa com a população, o que é o melhor para o São João, as pessoas que nunca vieram na região. A exemplo de Fernando Sorocaba, que nunca teve aqui, está sendo um sucesso, né? Maravilha, sucesso para você também, viu, Bira? Parabéns aí por essa organização, por essa bonita festa que vocês estão fazendo aqui para as pessoas de Camaçari, não só, né, de Salvador e de outras cidades do interior da Bahia que vem prestigiar. Agora a gente vai ficar um pouquinho mais com o Fernando e Sorocaba, a dupla sertaneja. Vamos lá. Diz pra ela que eu mudei de cidade, que eu fui viajar com os meus amigos. Diz pra ela que eu tô curtindo a liberdade e que eu tô trabalhando e tudo tá corrido. Fala que me viu feliz demais e que tá tudo lindo. Só não conta que eu pirei, nem que eu fiquei louco. Não deixa ela saber que eu tô morrendo aos poucos. Inventa a história que você quiser, não conte a verdade. A verdade. Diz pra ela que agora eu moro na praia, que eu vivo a vida que eu pedi pra Deus. Diz que toda noite me vê na balada e que todos querem ser amigos meus. Fala que eu encontrei a paz e que me viu sorrindo. Só não conta que eu pirei, nem que eu fiquei louco. Não deixa ela saber que eu tô morrendo aos poucos. Inventa a história que você quiser, não conte a verdade. Eu só quero que ela lembre dos momentos mais bonitos. Esse sofrimento é meu e não vai ser dividido. Me ajude, amigo. Só não conta que eu pirei, nem que eu fiquei louco. Não deixa ela saber que eu tô morrendo aos poucos. Inventa a história que você quiser. Oh! Yeah, yeah. Só não conta que eu pirei, nem que eu fiquei louco. Não deixa
deixa ela saber que eu tô morrendo aos poucos. Inventa a história que você quiser, não conte a verdade. A amo e sinto saudade. Essa é a pura verdade. A amo e sinto saudade. Será que amar sozinho vai ser a minha sina? Bom, agora a gente vai pro outro lado aqui da Arena do Cama Forró para falar com a repórter, mais uma vez, com a repórter Juliana Amaral. E aí, Juliana, o que é que você vai mostrar pra gente aí agora? Pois é, Juca, depois daquela apresentação que eu mostrei pra vocês agora há pouco, da quadrilha que venceu o campeonato ontem, eu tô aqui do meu lado com a quadrilha que venceu o campeonato hoje e tá aqui comemorando com o troféu na mão. É a quadrilha Forró Maria Bonita, que veio de Dias Dávila, é uma quadrilha convidada. Ontem, todas as quadrilhas que se apresentaram eram daqui do Camaçari. Eu vou falar agora com o Edivaldo China, que é o presidente dessa quadrilha. Como é que foi ganhar pelo segundo ano consecutivo esse prêmio aqui em Camaçari? Bom, na verdade foi muito proveitoso trabalhar com esses integrantes que a gente pegou, absorveu de escolas. É um projeto cultural, um projeto de educação que a gente faz nas escolas e na comunidade. Então, parabéns a eles. Foi muito gratificante. Parabéns a vocês também. Muito obrigada. Volto com você, Juca.